Tu tá pensando que eu vou te deixar sozinho aí neste deserto, é? Arabarras. Assim como eu fui com Elias. Arabacabacé, também eu sou contigo. Arabarras. Tu tá pensando, becabarracé. Alabarabachô, becabarracé, que eu não tô te ouvindo, é? Becabarracé. Eu estou te ouvindo, decamarrachou. E digo assim, decamandelebarabachou. Vou te tirar, decamaiacé. Olha, bacamacé, dessa situação, tu crê? Alabarabachou. Tu não disseste Deus falar comigo? Arabarachou, me decamarracé. Decamandelebarabachou. Olha o meu agir nessa derrevação. Ora, bacamacé.